Cara, o Endrick iluminado ali com um passe incrível. 3 jogos pela seleção, 3 gols, mano. É gol do Endrick, porra. A gente acaba pegando um carinho, mesmo o jogador sendo de outra equipe. Tem estrela pra caralho, ele nasceu pra isso. Eu falei que ele ia fazer gol. Jogador do Real Madrid foi lá e resolveu, hein. Olha aqui é Brasil. Com a camisa 9. Novo Endrick. 2 jogadores do Real Madrid. Agora nós temos um grande 9. O Endrick de novo salvando Dorival. Hey, como vocês estão? Bem-vindos ao Osmar de Noites. Hoje eu trouxe pra vocês mais um vídeo aqui no seu canal no YouTube. E hoje temos as melhores reações das torcidas brasileiras reagindo a mais um gol do Endrick na seleção brasileira, mano. Esse cara tem estrela. É iluminado. Tem a mesma energia do Palmeiras. Nos acréscimos. Ele resolve, né? Energia do Real Madrid também, né? E energia do Real Madrid. O novo jogador do Real Madrid, a criança do Verdão. E parabéns para o Brasil, para as torcidas brasileiras que estavam torcendo muito por ele. E vai dar muito sucesso. Nós, desde o primeiro vídeo que nós fizemos sobre Endrick, sabíamos que ele é craque demais, né? É, tem estrela. E parabéns também à torcida do Verdão, que temos que lembrar que ele saiu do Palmeiras. É isso. Deixaremos os lindos vídeos originais na descrição deste vídeo para que você assista a todos os canais que vamos a trazer agora mesmo, canais recomendados, tops demais. Deixa seu like, inscreva-se lá no seu canal e vamos diretamente com o vídeo. E parabéns ao Endrick, que esse cara merece muito sucesso, né? Gol contra a Inglaterra, gol contra a Espanha e agora gol no finalzinho para dar uma vitória importante para Doggy Badiola, né? É isso, gente. Salve, salve, queridos, sejam todos muito felizes. Agora, bora! Mas já? Quase 16 segundos, é rápido, é rápido. Que isso, rapaz, que isso, essa é a seleção brasileira, hoje é goleada, hein? Salve, salve, torcedores, sejam todos bem-vindos, vamos que vamos. Brasil, 10 horas da noite, simplesmente jogo a bem, vizinhança Brasil. Que nos aguente, porque a gente vai precisa torcer melhorar. Aqui. Precisa você muito. Você é amistoso, né? Então, preparação para a Copa América, então uma prévia da Copa América, eu espero que a vitória seja gigantesca. Olha! Meu Deus, Alisson! Olha, é isso aí, ó! Pelo amor de Deus! Empate! E elogiar o Alisson! Ele fez o que era possível, né? Mas tocou ali no pé dos caras. Calma! Se é o Bento no gol, não toma gol! Se é o Rafael no gol, não toma gol! Olha esse Alisson aí, pelo amor de Deus, pô! Calma, que Brasil tem? Pô! Botava um vídeo no Endrick! Mas é aquele negócio, contanto que se empatar no amistoso, ganhar no amistoso, perder no amistoso... Não, você ganha todos os jogos. Não, tem que ganhar, eu concordo, então, mas... Se o brasileiro metia 10-0 na Bolívia. Importante os jogos que estão valendo. Metia 5-0 na Bolívia. Você vai ter um braço aqui, se a Copa América a gente tomar um gol desse. Olha que falha do goleiro, olha que falha. Olha lá, Endrick, que boa! Salvou muito! Boa! É aquilo que eu falei! Atacante titular, Vini, Endrick e Rodrigo. É assim. É os 3 atacantes titular aqui na seleção brasileira hoje. Belíssimo gol, cara. Maravilhoso. Tá aí, ó. Ele é São Paulinos. Que isso, bora! É a gente quer a vitória, esse né? Esse ataque do Real Madrid aí é poderoso, hein? Ah, esse ataque esse aí vai ser sensacional. Esse ataque do Real Madrid é poderoso, ó. É jogar os 90 minutos e mais os acréscimos, né? Tipo, é não desistir. Caraca, meu. Nossa, essa seleção aí que a gente quer em campo, pô. Passe de quem? Vini Júnior, mano. Vini Júnior, passe. Jogo finalizado! Uma partida que parecia estar empatando, né? Terminar empatada. Cara, o Endrick iluminado ali com um passe incrível do Vini Júnior, tá? Sim. Um passe genial, tá? Ele simplesmente encontrou o Endrick sem marcação. O Endrick recebeu a oportunidade aí, ó. Trabalhando os dois juntos aí, ó. 3-2 Brasil! Parabéns! Eu gostei do jogo, apesar de ser tarde. Não gostei do horário. Mas já foi bom, hein? Nossa muito camisa tarde, né? Promete demais. Corinthianos. Aí, porra! Boa! Boa, moleque! Boa! Agora você pode voar, agora você pode jogar pra caralho. Agora sim. Agora não é mais bagulho, porque agora ele é Endrick. Boa! Caralho, do moleque, uma pressão doida. Nos últimos minutos, Corinthianos. 3 jogos pela seleção, 3 gols, mano. O moleque tá iluminado, João. Sim. Com assistência de quem, Felipe? Que eu falei de tá boa, iluminado. Tá iluminado. Aí é osso, cara. O moleque tá com isqueiro na seleção.
quando meu dinheiro não tá envolvido, acontece isso, as coisas, viado. É só colocar dinheiro nessa porcaria que não acontece. Caralho, esse moleque é. Esse moleque é embaçado, viado. Agora pode. Agora pode. Vou falar aqui. Vou falar agora aqui sim. Pra vocês, tá? Mbappé que não corra nos treinos, não. O Rodrigo. Mbappé tem na frente Endrick. Ah, vai tomar no cu, cara! Porra, velho, não! Tá de sacanagem essa seleção, cara! Como é que a gente assiste essa porra ainda, velho? Pô, mano, olha o horário, irmão, olha o horário! Meia-noite a gente tá aqui nessa porra assistindo, num sábado, irmão, num sábado! Olha só isso, cara, Brasil! Pô, de 2-0 tomou 2-2 do México, porra! Calma aí, Senna Endrick! Opa, que isso? Vamos! Que isso? Porra, é o garoto! É o Endrick, porra! Fala dele, porra! É a nossa estrela, porra! É o garoto! Porra! Que isso? É disso que eu tô falando, porra! Agora sim, velho! E daí que os vizinhos vão reclamar? É meia-noite, a gente tá gritando, é gol do Henrique, porra, e passa do Vini Júnior. Pô, coração chega a ficar quentinho. Tem que comemorar. Fica bigode. Batalha sem mulheres, hein? Saiu com 100 mulheres. Vini Júnior pra ele, cara. Vou até embora. Você gabi bom, porra, velho. Henry. Porra, meia-noite do sábado, porra! Quem está gritando, porra! É, rapaziada, final de jogo. E que final, né, cara? Um final onde o roteiro parecia que a merda já tinha sido desenhada, né? Depois do Brasil ter tomado um empate, um vacilo, um apagão do Brasil ali. E simplesmente aparece mais uma vez o menino Endrick pra fazer o gol. Esse Gil. Cara, impressionante a estrela que esse moleque tem. E ele não tem jogado muitos minutos na seleção brasileira, né? Então ele vem saindo do banco e fazendo gol. Dorival, assim, contra a Espanha, acorda. Contra a Inglaterra, o menino fez gol, o Wembley. Tem que ser titular esse cara, mano. Aí aparece pra fazer um gol com a assistência do Vini Júnior, cara. Então, realmente uma cabeçada ali. Mostra que é um atacante completo, óbvio, assim como todo jogador. Ele tem muitos fundamentos ainda para aprimorar. Mas a gente já pode ver que ele é um cara que, com a mentalidade dele, se ele continuar com isso, cara, tem tudo pra se tornar a grande estrela que todo mundo aí tá desenhando, né? Entendo que já é jogador do Real Madrid, né? A partir do momento que ele pisou ali daquela linha do Allianz Parque pra fora do campo, se tornou jogador do Real Madrid. Sempre. Ele que já tá vendido desde o ano passado, se não me engano, no Real Madrid. Mais de 300 milhões de reais. Viemos aqui, estamos fazendo esse vídeo aqui, mas para desejar uma boa sorte, que ele faça uma boa trajetória no Real Madrid, né? Mas era assim. Realmente, nós que acompanhamos o futebol brasileiro, eu que venho aí no acompanhando o Palmeiras esses últimos 2 anos, faço muitos vídeos do Palmeiras no meu canal, a maioria do público aqui é palmeirense, realmente é... A gente acaba pegando carinho, mesmo o jogador sendo de outra equipe, defendendo o rival. Normal. Mas a gente acompanha muito a trajetória do Endrick, a trajetória da família dele. Todo mundo gosta do Endrick. Ele passou, tudo que a família dele quem passou. Não gosta. Pra chegar até onde chegou. Não sabe nada do futebol, cara. Que teve vida fácil, teve um caminho fácil. Muito pelo contrário, né? Os pais muito humildes. O pai e a mãe dele, como ele já disse já em algumas declarações, passaram fome, né? Então, às vezes tirava do que eles tinham para poder levar o Endrick para treinamento e tudo. Então, sim, é um jogador que merece muito o sucesso que está fazendo. Eu espero de coração que se torne um ídolo nacional, que ele possa representar o Brasil na nossa seleção, trazer muitos títulos para nossa seleção e que ele consiga ter um bom sucesso, nova carreira. Que seja brilhante e que um dia eu sei, como ele disse, ele vai, mas ele volta e ele vai voltar pro Verdão, pode ter certeza. Acho que sim. E com muito mais experiência e com muito mais bola no pé. Boa sorte, vai com Deus e que sua estrela brilhe ainda mais. Isso bem.
Linda mensagem. Flamenguistas! Caralho, porra! Porra. Cara, esse moleque é iluminado, cara. A bola sobra no momento certo, ele de rir. Passe do Vinícius Júnior também, vai ser. Tá maluco, tá maluco. Respeita o moleque, tem estrela pra caralho. Ele nasceu pra isso, pô. Ele é inacreditável. Nasceu pra isso. Mentira. Olha lá, é o cara que vai tomar o tiro da Copa do Mundo. Não esquece. Aí, pô, caralho. Vai tomar no cu, pô. Imagina. Flamenguistas vibrando com o Endrick. O cara mexe horroroso. Quase se matou ao vivo ali, mano. O cara tá com depressão profunda. Acabou de empatar o jogo e tomou o terceiro. Se três estrelas é brincadeira, tá maluco? Já tá no Real Madrid agora. Já pode. Ainda mais. Poxa, esse absurdo, jogo, rapaziada. 3 pro Brasil, 2 pro México. Hendrick mais uma vez iluminadaço, fazendo gol no finalzinho ali. Dorival também, né? Tem um adjetivo pro Hendrick que é esse. Pô, iluminado absurdo. Ou iluminado, ou predestinado ao Gabigol. E o Hendrick é o iluminado. Não, eu tava sentindo que ele ia fazer um gol hoje. Eu até falei pra tu, eu acho que o Hendrick vai meter um gol, mano. Acho que o Hendrick vai meter um jogo aí. Dupla marcação, em cima do Vini. Senhor do Galho. Hendrick pra caralho, eu falei que ele ia fazer gol, porra! Toma! Toma! Vai tomar no cu, esse moleque é gigante, cara! É! Todo porra. Mundo sabe isso! Que golaço! Tá de sacanagem? Nossa, Brasil pra caralho! Todo mundo! Brincadeira, cara, o Hendrick é absurdo, pô. O menino é iluminado. Ele é iluminado, pô. Tá. Tá bom, né? Tá enxagoado, hein? Que isso, cara? Brasil! Eu falei que ele ia fazer gol. Eu falei que ele ia fazer gol. Falei que ele ia fazer dois, mas não deu fazer dois, fez um, tá bom? Tá bom. Pra ganhar o jogo aqui, ó. Porra. Por que os times são assim, velho? Porque o Galo é a mesma merda, cara. Tá ganhando de 2-0, por que não vai pra fazer o terceiro? Não, tem que tomar um empate pra fazer o terceiro. Tá ligado? Cara, faz 3-0, cara. Aí você pode querer fazer gol bonito. Concordo, é? Brincadeira. É necessário tomar sufocos. Esse moleque é muito não precisa disso. 17 anos de idade. É maluco, é quanto um tanque de guerra forte. Ué, e ele aqui é? E ele aqui é? O que aconteceu, filho? Achou que ia ser fácil, é mesmo? Foi, empatou o jogo, saiu pra galera, o torcedor fazendo a festa, e já achou que dava, já queria buscar a virada, né? Já queria buscar a virada. Aí olhou lá pro banco e viu que não era o Diniz. Aí viu que era o Dorival Júnior, né? Só que esqueceu do Hendrick. O Hendrick, jogador do Real Madrid. Agora é jogador do Real Madrid. Foi lá e resolveu, hein? Os reservas da seleção brasileira. Deu conta do recado. O México vem em crise querendo bagunçar o jogo do Brasil. Tá de brincadeira, hein? Tá de brincadeira. O Hendrick não perdoa, foi lá e deu a vitória pra seleção brasileira. 3-2 no finalzinho. No apagar das luzes, não deu, hein? Não deu, México. Tá de brincadeira, hein? Os reservas do Dorival Júnior venceu o México. Se fossem os titulares do Diniz, tinha tomado os 4. Aquele toquinho, toca pra ali, toca pra lá. Aí é o Dorival Júnior, hein, México? Tem que respeitar, hein? É o Dorival Júnior montando uma seleção forte e competitiva. Não deu, hein? O Hendrick que resolveu. E é impressionante, parece que o Hendrick que não sente o peso da amarelinha, né? Mais uma vez, decisivo, né? Diferente de outros jogadores que quando veste a camisa amarelinha, treme, não aparece no jogo, a bola parece que fica quadrada. O Richarlison, por exemplo, o Gabriel Jesus, por exemplo, e muitos bola outros jogadores. Já o Hendrick parece que joga com a camisa da seleção brasileira há muito tempo na seleção principal. E mais uma vez, decisivo, né? Foi decisivo contra a Inglaterra, 1-0, quem aparece? O Hendrick. Foi decisivo contra a Espanha, enquanto os caras achou que ia conseguir a vitória, o Hendrick aparece mais uma vez. E agora contra o México. O México vem em crise, querendo atrapalhar a situação. Esqueceram que o Brasil tem o Hendrick e ele apareceu mais uma vez e resolveu. Parabéns para o Hendrick.
É o começo de uma nova era, é o começo de uma nova geração. Com o Dorival Júnior tem tudo pra dar certo. E com certeza o Endrick vai fazer história no Real Madrid. Se cuida, Mbappé, porque o Endrick, tá chegando, viu? Tá morrendo pra marcação, em cima do Vini. A camisa do México, mano. Chapolin. Porra! Porra! Caralho, aqui é Brasil, porra! Falou com ele que ia fazer gol? Falei! Porra! Falei! Fez mais que Evanilson, caralho! Já falei! Evanilson é gíria pra peru! Porra! Chupa meu Evanilson! Mas que nasceu pros grandes desafios! Hendrick. O erro é isso aí, pô. Tirar a camisa da seleção pra comemorar, pô. Sim. E sai com o personal. Nossa, essa questão, meu. Deixa eu comemorar aí, como ele quer. Que bola do Vinícius Júnior, hein? Só que eu mostrar a camisa dele, mano. Ah, os dois saem com loira. Podem fazer um swing. Olha só. Deus, olha as merdas. Olha só. Olha só. Pela seleção brasileira. Meu Deus 17. Do céu, cara. É, essa aí que eu acho meio... Pô, amigo, camisa da seleção brasileira não se tira, não. Meteu uma... O Andy que enfiou a cabeça na Dona Florinda, pô. Ou na Chiquinha. Não, na Chiquinha. Força, o Chávez. A seu Madruga. Olha, camisa do Inter. O Andy tá mais... Colorado. É, lá ele, não se é. Isso aí eu achei meio zoado. Camisa do Inter, mano. Time colorado, né? Você ficou, né? Percebeu Vinícius no mano a mano. São dois contra ele. Ele passou dos dois. Capricha, Vini. Levantou, tocou. Hendrick de cabeça. Hendrick! Hendrick vem! Corintiana! É um talento! Vinícius Júnior mata dois jogadores! Olha pra área, vê um menino pequenino, menor de idade, mas com a camisa 9! Ele de cabeça desloca o goleiro, coloca no canto esquerdo. Olá. E ela morre no fundo do gol do México! E aí, mais uma vez, o talento dele. Hendrick, tem muita gente que pega no pé dele, não sei porquê. Tem muita gente que diz que não vai ser o que parece que ele vai ser, não sei porquê. Mas é um jogador que tem muita habilidade, é um jogador completo. Bate bem de perna esquerda, de perna direita, se movimenta e cabeceia também. Foi o que ele fez depois do cruzamento de Vini Júnior. Ele dá um leve desvio na bola, tira do goleiro adversário, ela pega na bochecha da rede e depois na comemoração extravasa, tira a camisa, leva cartão amarelo, 3 gols seguidos do Hendrick com a seleção brasileira. Contra a Inglaterra, Espanha e agora México, Zé Henrique. É uma prévia, Letícia, do que vai acontecer no Real Madrid, hein, Letícia? Espero que sim, porque apesar de ter vindo aí, né, da base do Palmeiras, meu arquirrival, mas eu torço muito por esse garoto. Eu acho que, inclusive, ele é um garoto que a família sabe preparar ele bem, né? Ele, enfim, se preocupa bastante com causas sociais e tudo mais, a gente vê direto. É, ele não é aquele cara que tá com 17 anos ganhando horrores e ostentando toda hora por aí. Eu acho que ele vai bem, eu torço por isso também, que ele fique sempre com a cabeça no lugar. Sempre. E ó, mais uma vez o Hendrick salvando o rolê. Apito, árbitro, é sempre fim de jogo nos Estados Unidos. Hendrick, Vinícius Júnior e a tropa do Dorival Júnior salvando a seleção. Brasil 3, México 2. Olha, os palmeirenses têm que comemorar. Saiu o Palmeiras. O moleque tem estrela demais, velho. Tu desgrila, cara. Adivinha quem fez? Hendrick, amigo. Quem mais? De novo ele salvando a seleção brasileira. De novo o Hendrick, cara. Tá louco, cara.
Se ele for assim na Copa América, maravilha, já é um bom presságio para a Copa do Mundo. Que ele continue sendo decisivo, cara. Tá louco. Tirou a camisa, vai levar cartão amarelo, lógico que vai. Mas que moleque decisivo, amigo. Que seria o Brasil sem o Endrick nesses últimos amistosos, hein? E que cruzamento do Vini, hein? Que cruzamento. O Vini que perdeu um gol, pra variar, né? Ele tem uma dificuldade de finalização na seleção que eu nunca vi. Mas fez um belo passe agora. E o Vini, e o Endrick sozinho cabeceou no canto do goleiro que nem pulou. 3-2 Brasil. Não merecia, mas futebol não é merecimento, é competência. E o Endrick é craque, amigo. Ataque agora, bola aberta aqui. Tempo de campo, Vini Júnior. Vini Júnior que agora vai pro Brasil. Tenta a finta, vai pra dentro. Endrick pediu, meteu na área, bola desceu, de cabeça. Gol! Endrick, camisa 9! Vem o Vini Júnior na esquerda, feito o cruzamento. Endrick subiu, meteu a cabeça na bola, só desviou pro canto esquerdo da meta do goleiro mexicano. Endrick, dois jogadores do Real Madrid. O futuro do futebol. Subiu sozinho. E aí, Renato vai receber o cartão amarelo porque tirou a camisa e foi comemorar. É o garoto predestinado, oportunista, que tem estrela. É gol em todos os jogos. Foi assim com a Inglaterra, com a Espanha e agora com o México. Ele entra e faz. É o Brasil na frente. 3-2. E aí, Piperno? Torcida do Palmeiras vai ficar com saudade, né, Piperno? Vai ficar com a dor de cotovelo e tanto. É porque ele foi mal aproveitado, né? Esse time de chutão pra frente, passe longo. Agora é o seguinte: três pedaços de jogos e três gols. Porque ele não fez nem um jogo inteiro. Ele entra em segundo tempo e resolve, né? O Brasil tem o melhor jogador do mundo e o mais iluminado também. Endrick nasceu pra brilhar com a camisa da amarelinha. É instantaneamente decisivo, matador, diferente. Linda imagem. Aura é impressionante. Não à toa vai para o Real Madrid, campeão da Champions League, de Vinícius Júnior também. Vai agregar e muito nesse ataque com seu faro de gol impressionante. E agora, definitivamente, não dá pra falar que a safra do Brasil é ruim, não tem talento. Muito pelo contrário, o ataque do Brasil tem peças que sobram de muita qualidade. Tanto no time titular quanto reserva. Gostoso contra o México deixa lições de problemas defensivos que devem ser consertados, se é verdade. A marca dessa equipe de Dorival, pelo menos até o momento, é a capacidade de construir resultados positivos diante da adversidade. Sofreu um empate quase no final do jogo, reverte e volta à frente do placar, ainda mais na frente. Endrick é o cara desse time, apesar dele negar essa status. Apenas o início de uma trajetória brilhante de um garoto. É o Miller. Ah, não, doido! A seleção ganhou de novo, de novo, de novo, meu irmão! E Endrick simplesmente salvando a prata. Sim. Já tá empate. O homem é predestinado. O homem nasceu para jogar na seleção. Três jogos e três gols. Simplesmente, agora nós temos um grande nove. Sim. A camisa nove da seleção já tem dono. É ele, Endrick. Simplesmente todo jogo o homem faz gol. Tu é lento, doido. É isso, mano. Endrick. Até Silvestre. Muito feliz. Todo mundo tá feliz com esse gol do Endrick, mano. De CTA, 5 jogos, 3 gols. Ele cabeça, mas isso fez um milagre. Mas
torcedor lá comemorando, a Cadu do Brasil comemorando, torcedor brasileiro comemorando aí. Brasil tomou empate, velho. Dorival, nossa. Tá no finalzinho, velho. Nem tô prestando atenção direito no jogo. No finalzinho, o Brasil ganhou de 2-0, rapaz. Defesa do Alisson. E pior que eu acho que ele falhou no gol. Ele fez uma defesaça, mas falhou, né? Homem. Calma aí. Falta um gol no Hendrick. Ganhando de 2-0, falhou o Alisson. Dá pra catar a bola. Tem brasileiro com a camisa do Brasil comemorando o gol do México. Perdendo de 2-0. E teve mexicanos comemorando os gols do Brasil tá também. 2-0. Tá ganhando 2-0 o Brasil. Que eterno futebol, né? Ei, Dorival. Ei, Dorival. Dorival. O Edson fez o terceiro aqui, ó. Olha o Edson. Fez o gol aqui, ó. Olha lá! Rapazinho, tem estrela, hein? Certo. Ele não começou como titular, não, né? Olha lá! Final e vem do gol! Vem, Larruz! E foi até um minuto, vai até o Brasil empatar! Bora, então o Brasil empatou. O primeiro tempo foi bom, né? O primeiro tempo foi bom, ganhou 2-0, o Andrés Pereira fez gol. E eu não tava assistindo o jogo direito, na verdade, não vou lá dizer, mano. Eu tô me lixando pra seleção brasileira. Eu só assisto o jogo da seleção quando tem jogador de São Paulo jogando e na Copa. Do mais, velho, tô nem aí pra seleção brasileira. A realidade é essa. E o Brasil, no finalzinho com o Hendrick, venceu 3-2 o Hendrick, de novo salvando o Dorival. Eu acho que é um dos maiores, eu acho que o México é o maior freguês do Brasil, mano. Nossa, o México só perde. Copa, então, o México é eliminado das Copas, tudo pela seleção brasileira, né? Jogamos como nunca, perdemos como sempre. Esse ditado veio pela seleção mexicana, que sempre jogava muito contra o Brasil, mas sempre perdia. Até nos Jogos Olímpicos. De novo, o México. O Brasil ganha 2-0, o México empata 2-2 e no finalzinho o Brasil vence 3-2. O México é muito freguês do Brasil, mano. O México é muito freguês da seleção brasileira. 3-2 e agora a seleção. Acho que tem mais um amistoso contra os Estados Unidos depois da Copa América. O México é freguês agora mesmo do Brasil, da Argentina. Da Argentina. Do Uruguai. Do Uruguai. É dos três. USA também. Também. USA também. Quase de todo mundo, mano. Nossa, importante. Tá em crise. Tá em crise México, né? Mas parabéns ao Hendrick, esse cara salvando, né? A cabeça do Dorival John. Porque iba a ter muitas críticas do rival com um empate. Iria ter, mano. Porque tava ganhando o jogo 2-0, tranquilo. E depois tomou sufoco. Mas tem Hendrick. Hendrick tem que ser titular na Copa América. Nada de inventar com Evan Nilsson, qualquer outro jogador. É Hendrick. Hendrick é o camisa 9 do Brasil. É titular esse cara, sem dúvida nenhuma, mano. É a estrela desse time. No Real Madrid, Vinícius junto com Hendrick, com Mbappé, com Bellingham, com Rodrigo. Esquece. Muito time. Muito. É isso, gente. Parabéns. Todos nossos irmãos brasileiros pela nova vitória dessa seleção e sobretudo também parabéns aos palmeirenses, como eu falo, né? Os torcedores do Real Madrid, né? E os torcedores do Real Madrid que agora mesmo vai comemorar sempre todos os gols do Hendrick, né? Já sabem, se vocês gostam de nosso vídeo, de nosso conteúdo, de nossa compilação, lembre muito de deixar seu like aqui abaixo, inscreva-se lá no nosso canal, é muito importante, você pode ajudar muita gente com isso e comente lá nos seus comentários, vocês que já não dão as reações, prometo sempre, oh, peixe mais, até, né? Na próxima react e obrigado.